E aí, turma, tudo tranquilo? Trazendo mais um vídeo aí do Aragorn. Começando a treinar a forma mais específica dele agora. Esse videozinho aí é começando a ensinar ele o retrieve, né? Que seria jogar um brinquedo, alguma coisa, e trazer pra gente novamente. Então, perceba aí que ele tá motivado, tá querendo o brinquedo. Eu jogo o brinquedo e chamo ele pra perto de mim. Só que quando ele chega perto de mim, eu não quero saber do brinquedo, eu quero saber dele. Vou, faço um carinho ali, brinco um pouquinho com ele, tiro o brinquedo e recomeço novamente. Então, um erro que a turma costuma cometer muito é jogar o brinquedo e assim que o animal chega, pega o brinquedo logo em seguida. Então, o animal, por querer ficar com aquele brinquedo, começa a não querer trazer mais. Então, a gente faz o inverso. Joga o brinquedo, chama o cachorro, acaricia o cachorro, brinca com o cachorro e depois, aí sim, você pega o brinquedo para retomar a brincadeira novamente. Faz isso várias vezes, em momentos intercalados do dia. Como é um filhotão, ainda não tem resistência suficiente para trabalhar longos períodos. Ele vai se distrair, vai perder o interesse. Então, procura trabalhar com o animal sempre motivado, sempre no auge da excitação. Encerra ali a brincadeira e recomeça em um outro horário, um outro dia, dependendo da tua disponibilidade aí. Tranquilo? Acompanha lá o canal que tem dica nova chegando. Já tem trabalho do cachorro trabalhando dentro de casa. Valeu!